E aí galera, beleza? Já tô aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Bom Galera. Dessa vez eu trazendo aqui pra vocês um vídeo diferente aqui no canal que eu nunca trouxe, que é uma reação ao meu primeiro vídeo do canal. Sim, galera, esse não é realmente o primeiro vídeo do canal, e sim aí um dos vídeos primeiros do canal, porque os primeiros vídeos do canal não tá no canal, foram excluídos por alguns motivos aí, tá? Então, mas esse é o vídeo mesmo que, tipo, mostra jogando e tal. Pra quem não sabe, é Minecraft Build City, o início, tá? Que foi uma série aí que de construção do canal e tal, beleza? Antes de tudo, eu já queria pedir pra vocês pra deixarem aquele like, já se inscreverem no canal caso vocês não sejam inscritos, e compartilhar esse vídeo aí nas redes sociais, e seguir nas minhas redes sociais, tá? Os links todos na descrição e aparecendo agora aí na tela, beleza, pessoal? Então vamos lá pro vídeo, é nóis! Vamos lá, começou o vídeo aqui, ó, pra vocês verem. Eu já tinha intro, né? Que é alguma coisa, algo bom, pelo menos, né? Já tinha um intro, é porque também o canal já tinha, já vinha aí no YouTube, então eu já tinha intro. Mas antes, o primeiro vídeo do canal já foi com intro, então, acho que foi, mano, com intro. Eu acho, né? Eu acho. Mas vamos lá, vamos conferir, né? Ó, a intro, musiquinha legal e tal. Mano, eu curtia muito essa intro, velho. Caraca, velho, que nostalgia, meu Deus. Não, pera, foco. Foco nisso, mano, minha voz, velho, meu Deus do céu. É, ainda é uma bosta, mas é, né? Não é pra isso aí, né? Vamos tentar, né? Vai dar pra melhorar? Dá, mas fazer o quê, né? Então vamos lá. Jotinha aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, Nossa. dessa vez eu tô estreando aqui uma nova série aqui no canal, Estreando. tá? Que é a Build City, tá? É construído a cidade construída, sei lá, não, Ó, construída. ele manja dos inglês, velho. Ele manja dos inglês. Nossa, é muito profissional esse menino. Meu Deus do céu. Que coisa, meu Deus. Vamos lá, vamos prosseguir. Cidade construída pra ficar estranho, né? Mas no que é essa série? Essa série vai ser uma série de construção aqui no modo criativo, na versão 1.8, tá, do Minecraft. No qual eu vou ficar construindo coisas aqui. Tipo, é uma série de construção e eu vou construir coisas, né? Nossa, tu que não sabe o que vai acontecer. Construção, uma série de construção. Meu Deus. Que vocês vão poder sugerir aí nos comentários, tá? E que eu também vou dar uma pesquisada aí. Vou dar mais beleza, tá? Então, pra começar agora, eu vou construir uma casa normal, tá? Mas eu não sou bom pra construir, galera, vocês sabem. Antes, quando eu tinha bem, eu Nossa, tipo, o construí. cara faz uma série de construção e ele não é bom pra construir. Não, eu tô muito bem nisso, né, velho? Meu Deus do céu, tá uma coisa moderna, tá Mas muito eu tô top. achando que no máximo Meu Deus do céu, caraca, velho. Mano, o mais estranho de tudo é minha voz, velho. Tipo assim, ia fazer assim, já galerinha. Beleza, vai tirar a base de. Meu Deus do céu. Como é que eu fazia isso na minha vida? Meu pai do céu. Caraca, velho, não tô acreditando nisso. Tipo, eu falava muito a palavra coisa, uma coisa, uma coisa, uma coisa, uma coisa, meu Deus do céu. E tá, era as coisas que eu mais falava. Pra quem quiser ver esse vídeo, tipo, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Nossa, pra quem quiser ver esse vídeo, vai deixar na descrição, mas tá de boa. Vai estar aí na descrição, se vocês puderem olhar aí, quem for novo no canal, vocês verem. Não, tipo, eu tô fazendo construir uma casa de madeira e vai ser de pedra. Mano, eu era muito anormal, velho. Eu ainda sou, mas, tipo, não é assim, né? Nossa, aqui é o quê, mãe? Mano, o Forever, a vida, tá ligado? O Jazz Ghost, meu Deus do céu, o cara construía demais, velho. Meu Deus. Caraca, velho. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Ó, eu já melhorava a edição do vídeo, era legalzinho e tal. Vamos ver como ficou, né? Eu não lembro muito. Eu já acelerava os vídeos. Isso era bom. Ó, tem uma musiquinha legal, ó. Hehe.
É, tá bom, né? Meu Deus, tipo. Nossa, aí tipo, eu deixava a música parada, de repente a música acabava e ficava lá, tá ligado? Não colocava a música pra ficar seguido. Mano, eu era o mestre das edições, meu Deus do céu, aqui é o PewDiePie, meu pai. Ó. Mas tipo, tava bom, né? Pra início assim. Caraca. Meu. Olha lá, vamos ver a finalizar o vídeo agora. Nossa, minha voz. Mano, eu tô cismado com minha voz. Meu Deus do céu. Mudou muito, velho. Mudou. Ainda bem, né? Ainda bem. Não ficou essa vez, né? Assim. Baduns. Nossa senhora. Mas, bom, galera, esse foi o vídeo, tá? Foi uma coisa, né, meio estranha aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo pequeno, assim, mas um vídeo diferencial pra mudar um pouco do conteúdo do canal, tá? Então deixa seu like aí, se inscreve no canal caso vocês não sejam inscritos, compartilha nas redes sociais, segue nas minhas redes sociais, tá na descrição. Valeu, falou e fui!